Junto com você, sua amizade é o nosso maior prazer. A casa é sua, então pode entrar. Temos certeza, você vai gostar. Aqui tem variedades, muita curtição. Não tem lugar para a solidão. Não tem mais diversão, entretenimento e informação. O é mais diversão, entretenimento e informação. O TN é mais diversão, entretenimento e informação. O TN é mais diversão, entretenimento... E E aí? Opa! Falha nossa! E aí, pessoal? Boa noite, boa noite, sejam bem-vindos aqui. Eu sou Elton Vieira. Eu sou João Henrique. E hoje nós vamos ter um convidado muito especial. Pode dar um oi, boa noite aí, mascara, pra galera. Boa noite a galera toda aí. É, Marcelo. Essa aqui é tua câmera, mascara. Essa grandona aqui, ó. Opa, aí. Então, Essa é o... Você tem uma câmera pra chamar de, Chama sua. de sua Cara, eu na, na, na tela eu fico gordo, cara. É, eu, tipo... também, eu também, eu não, também. Não, é, é, um pro... é que a tela é widescreen, com uhum. assim e acaba dando som. É, também, com medo aí, porque. É... Não, mas é assim mesmo. <laughs> é. Então, galera, isso aí. Começando hoje aí o nosso podcast, pra quem já tá. Acostum... A galera que mais nova aí, mais não, que velhos que nem nós, ainda mais acostumado com esse modelo, a onda né? do podcast e tudo mais, então. Estamos começando aí para trocar uma ideia, então vai ser mais um bate-papo mas trocar uma ideia mesmo. Essa é a onda do, é do a onda, momento, né, cara? É, vamos, Podcast. Seguindo, então a gente tá trazendo aqui pro o Tênis, para a Tamandaré também. Né? Então a gente vai conversar com a galera aí, e o Marcelo Mascari, que é amigo nosso aí, um cara Show de importante na cidade, tem história da hora na cidade, que vai trocar uma ideia com a gente hoje também. É, eu não sei se eu tô, sou tão importante, sim, se eu tenho essa relevância toda aí que vocês. <laughs> Até a foto ali, certa galera pensou que o cara ia falar sobre o mercado financeiro, alguma é. coisa assim, né? Parece um coach e tal, né? Mas <laughs> aí chega o cara de boné, de moletom, é. camisa do Atlético, né, cara? Que não dava, pra... né? Triste que perdeu uma ah, vez. É. É. aí, né? Foram, sei, fomos sei. roubados ontem. É, cara, não tem... <laughs> Podemos pular essa parte? Não, não deixa para lá, né? É, foi um, foi um chute na cara essa. essa essa questão aí. É, verdade. <laughs> então é isso aí, mas cara, E aí, cara, como que tá os rolê teu aí? Tá falando da banda agora um pouquinho off aí, como que tá? Então, cara, tô trabalhando bastante, né, cara, então Tamo... a, a banda deu um deu uma pausa aí, um, um... Na verdade, na verdade não, os, os, os PIA continuam, né, com a banda, DNA. Eu que pedi um pedi pra sair e tal. Não sei se é uma saída definitiva ou se é algo momentâneo, mas nesse momento eu não estou é, fazendo parte da banda. Mas a gente tem uma história aí de alguns anos. quase 10 anos já. Né? Foi 2011 que a gente começou com a primeira formação, foi 2011. Então tem uma caminhadinha longa aí já, né? Então, tem alguns dias já. É. Alguns eventos a gente. Aí, a, gente pô, muito aí. Junto. a idade chega, é, canseira, cara. Velho. Filho pequeno. É um filho pequeno. Já não aguenta mais os meus rolê. Né? Aquele negócio de ficar carregando equipamento e, é igual o cara ter kid, né? Bota no carro, tira do carro, Nossa, bota no tem? carro, tira do carro. É complicado. Deixa ele no lugar, viaja duas horas para tocar dez minutos. E aí, tipo, <laughs> as prioridades vão mudando sim, também, não. né? Então, tipo, eu acho que bastante, pesou bastante sim a questão. Da, da, da Nenê, né? Eu tô com a menina pequena lá, a Luísa, tá com dois anos, é dois anos e, três né? meses. E. Mas enfim, foi mais o cansaço, assim, do, é, do eu, dia a dia. Eu, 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 mas então, a Piazada tá. tá firme. Tá, tá firme, forte. Então. Não, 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 talvez você tenha essa mudança de, de rotina aí tua, tá, talvez você se deu esse tempo. Eu, eu também tenho filho pequeno, né? de quando o Igor nasceu, mudou, Sim. tipo. Já não dá o mesmo tempo pra ensaiar, uhum. quer brincar em cima ali. É. Eu, eu, foi mais por, pela sua mudança de rotina ou, ou você deu aquela cansada dessa parte musical mesmo? Que, ah, a, par acha... a parte musical, até que não, porque eu continuo ativo, né, cara? Eu sou, eu sou cristão, evangélico. Hoje eu estou no Bola de Neve, né? Vai fazer cinco anos que eu tô lá no Bola. Já o cinco mês anos. Mês que né? vem faz cinco anos que eu tô no Bola de Neve. E, musicalmente falando, eu tô, tô ativo lá, né, participo uhum. do Ministério de Louvor da Igreja, o Louvor Local e tal. de vez em quando eu toco com os amigos, assim, mas foi mais, assim, a questão do corre, sim, de, tipo, uma hora tá aqui, outra hora tá ali, esse negócio nem se fomentou, às vezes vai, roda duas horas para tocar, 15 minutos, uhum. e isso vai, vai desgastando, né. para tá cansando, né. E o propósito da banda também, tipo... O propósito da banda, qual que era, cara? Era levar Jesus através da música, né? Acredito que vocês também tiveram sim, algo bem sim. parecido com a Ruiz, né? E... Cara, graças a Deus a gente foi em bastante lugares, assim... Foi em, em muitos... Tocamos até... Tocamos em balada, cara. A gente, a gente tocou também tocou nas baladas. Tocamos em balada. A gente tocou no Carnaval de Curitiba. Então, pô, tipo eu assim, eu lembro, foi, foi, foi... Foi bem relevante, assim, sabe? Uhum. É tipo assim a gente levou muita pedrada também né com essa questão assim tipo teve gente que não entendeu o tocar na balada tá? só que foi cara a balada tipo foi uma experiência assim cara muito massa assim na minha vida assim acredito que aquela galera que tava na, nesse, nesse evento sim porque eu lembro que era uma era uma casa noturna bem ali no no, no Fervim, ali de Curitiba assim e eu lembro que quando tava as bandas tocando Lá dentro uhum. da casa, tipo eu e o Guigo, nós estávamos lá na rua, cara, trocando ideia, evangelizando um morador de rua, é, cuidador de carro. Então, tipo assim, no carnaval também, ali no largo, cara, a gente teve a oportunidade de evangelizar punk, evangelizar tudo quanto é tipo de pessoas, assim, sabe? Desde noia até senhorinha que passava ali para pegar o ônibus, o, o ônibus ali na, no tubo ali, uhum. sabe? Então tipo assim, a gente levou muita, muita pedrada assim, mas foi um foi um momento assim de muita experiência com Deus assim, algo do que a galera fala hoje né, do fora da caixa né, uhum. e foi algo muito bacana assim cara que eu vou levar para minha vida assim e quando tiver a oportunidade de, de estar novamente eu tenho certeza que acho que eu não vou pensar duas vezes em estar sim sabe? Uhum. é da hora mano tem muita lembrança tipo de... Da gente assim, gente não convia muito, mas sempre quando ia tocar, Cara, né, eu, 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 eu Ontem eu tava comentando com a galera assim, e nós estávamos falando, né? Até eu comentei que eu ia estar tá aqui com vocês, e eu lembrei assim que é tipo a primeira impressão que a gente teve, né? Uhum. É, foi logo quando vocês é, lançaram o, o CD, DVD de vocês tá? tal. E eu falo assim, cara, esses caras são muito mal, demais, cara. <laughs> Meu Deus, o João tinha uma guitarra vermelha, né? Tio, assim, tio. Numa, uma, uma semi-acústica é, vermelha, é, é, eu falo, nossa, nossa, que cara mala, cara. Nossa, <laughs> e tal. E sempre ficar, mas é um pouco daquele daquele ranço de, de competitividade, né? Uhum. Quando a gente é novo, a gente não vê uma outra banda como um parceiro de ministério Sim. ou um parceiro de vida. Você vê como um rival, né? Um hum, cara que tá, tipo, to tomando tua agenda, ou sei lá. E eu lembro que rolava muito isso, assim, nossa, esses caras são muito mal. E aí a hora que a gente, tipo, teve o contato mesmo de amizade, foi nossa, cara, com Como que como a nada gente. A nada a ver, né, cara? A gente é tudo. A <laughs> gente é tudo, <a risos> é tudo corongão, assim, tudo <laughs> é meio tongas. Tá tudo é assim, a mesma situação. É, mano, é tudo igual. E, é mais... e hoje, cara, falando... falando assim, hoje eu vejo assim, cara, muita galera. Que ela vê a música como uma, uma rivalidade, né, cara? Uhum. Não só no gospel, mas no, no, no secular, até que não tanto, né? No secular os caras são mais parceiros, assim. Mas no gospel ainda tem essa, essa mística, assim, da de, de galera ter esse pé atrás, dessa rivalidade, assim. É, e, é, e a música, ela, ela não é isso, né, cara? cara. E você acha que essa rivalidade é um pouco por causa das placas de igreja, que também ajudam a florar isso, né? Cara, antigamente eu acho que até, até era mais assim, sabe? Porque eu lembro que é, se você fosse de uma denominação e a outra denominação é, fosse fazer um evento, você automaticamente você não, iria, não poderia ir. Porque, é, tipo assim, se você fosse, você. Pegaria um banco, você ficaria, tipo, ah, tinha uns entraria leis, né? numa situação assim. Não sei se acontecia na, sim, na rolava, de vocês, rolava. mas rolava isso assim. Não rolava banco, mas rolava um sermão depois. Né, a gente chegava lá onde, um que, onde que eu vim, rolava é, banco. banco. Por que você tá buscando passo em outro lugar? Você tá querendo, é, como é que fala? A grama do vizinho sempre mais verde, é. aquelas situações assim, né? Então sempre, sempre rolava essas coisas assim. Hoje eu já vejo a galera mais, mais unida. Até o ano passado vai rolar esse ano também, mas o ano passado teve o SDA, Semana do Avivamento, que Tamandaré uhum, participou. É, como foi a primeira, com um tempo muito curto, a gente não conseguiu, tipo, juntar o um máximo assim de, de igrejas. Mas a gente conseguiu, cara, na, no culto lá, a gente já conseguiu juntar oito igrejas, cara. Foi muito bacana, assim, tipo, fizemos um ministério com com galera que nunca tinha tocado junto, uhum. é, foi um momento muito bacana. Esse ano vai ter de novo. Acho que acredito que mês que vem, que vai ser a semana do Avivamento. Então tipo assim, até a própria semana do Avivamento de Curitiba, com aquele culto na arena e tal, deu uma diversificada assim nesse sentido de trazer as igrejas, as denominações para um propósito mais, né? só, né, cara? Que é Jesus. né, Falar de Jesus. É porque é uma bobeira a gente. Se... Se dividir, né, cara? Não faz. não a se dividir, não faz sentido, né? Porque se então todo tem. mundo correndo por um objetivo só, não precisa correr. Dá pra correr junto, né? É verdade. Não precisa correr separado. É. Eu ia falar que a gente, pô, na nossa época, pelo menos pra mim, não tinha, rolava banco que tipo, só tinha gente de músico, né? Então, tipo, assim, que ia, ia tocar É <laughs> verdade. Não, não é, tinha é, quem é. tocar assim, É, daí. Né? Mas... Aí o pessoal só dava sermão mesmo. Teve ah, uma vez, tocar, cara, mas... cara, vocês falaram de resenha. É, isso faz muito. Tem mais de 20 anos, isso que eu vou dizer agora. Começou, é. é começou. Abriu um o caderninho, né? Eu lembro que ia ter um. Eu ia, lembro que ia ter um passeio entre igrejas, assim, tipo, num, num, num sábado, e a ordem que a gente teve né, do pastor na época, eu não sei se, se ainda é vivo, se já é falecido o pastor. Mas era a ordem era a seguinte: quem fosse, não importa o que fizesse. É, estaria de banco, porque não era para estar junto com aquela uhum. galera e tal. E a gente combinou, cara, todo mundo ia. Só que no, no dia, no dia combinado, eu perdi a hora, cara. Oh, meu Deus. Tipo, eu não fui porque, tipo, eu eu, eu era obediente, entendeu? Tipo, uhum. eu, eu não fui porque eu perdi a hora. E daí moral da história, cara. Toda a galera. Ficou de banco e eu era o único que não tinha ficado de banco. <laughs> e eu tava, tipo, aprendendo a tocar, tipo, violão, assim, os caras já me largaram a na guitarra na tipo, eu sabia tocar dois hinos, cara. E os caras falaram, cara, você que vai fazer o louvor hoje, cara. Eu falei, Mas eu só sei tocar dois hinos. Toca esses Se dois vir, hinos cara. e já passa a palavra, tipo, foi mais ou menos assim. E, é tipo, até hoje eu lembro disso, assim, com... Eu dou risado, assim, porque foi um... Não foi porque eu tava, tipo, tinha. obediente. É. Né? Porque eu perdi não a hora, casião, mesmo, né? Eu dormi demais. <laughs> tinha é muito disso, né, cara, a gente é mais moleque, assim, fazer rascada coisa. Ah, piazada é, piazada é muita coisa que a gente faz, que é legal, mas, cara, sempre a gente puder, é sempre, a gente sempre ouve a galera falando, né, se eu pudesse voltar no tempo, mudaria várias coisas, né, eu sou um cara que se eu pudesse voltar, eu mudaria muitas coisas, assim, cara, que eu não me alegro, de ter feito, sabe? Uhum. Uhum. É, é, muita coisa a gente é. acaba errando, né? Não tem como, né? Tem coisas que dá pra arrumar, né? Tem coisas que não, não tem como. Tem que é, aceitar, né? Tem aceita. Mas As Crianças, não façam isso em casa. <laughs> é, tem coisas que não tem como corrigir, realmente. Vai. E aí, agora pegando esse negócio coisa errada, como é que foi tua caminhada pra chegar até a igreja? o desde cedo você... Cara do Pensava. céu, cara, foi um... É, bagunceiro, rapaz, tá pensando aqui. Então, tipo assim, cara, é, eu fui criado pela minha mãe e pela minha avó, né? Minha mãe, meu pai minha mãe, né? Enfim, minha mãe trabalhava dois, dois empregos e tal, e eu ficava, tipo, um tempo com a minha avó. Minha avó criava a gente, né? Eu e minha irmã. Então a gente cresceu no, no evangelho, tipo, desde os meus quatro anos de idade, que minha, foi quando minha avó se converteu. Então, a gente vem dessa linha de, de bleia ali, década de 80, 83 para 84 que minha avó se converteu. Então, dali para cá eu sou de 80, então dos 4 para frente ali. Aí, quando cheguei ali na minha pré-adolescência ali, 12, 13 anos, que eu, que eu era de São Paulo, a gente mudou, minha avó era daqui, minha mãe é daqui, e a gente resolveu, minha mãe e minha avó resolveram voltar para o Paraná. E foi quando a gente voltou. E em 93 foi quando a gente veio morar em Tamandaré. Morava lá no Chico Mendes, Lá a aí... galera que conhece o Chico Mendes. É, Chico Mendes. Um abraço para galera do Chico Mendes. <laughs> e tipo, assim, cara, é nesse período ali é... ia na igreja meio que obrigado, né? Obrigado aí, né? Pela avó e tal. E, cara... Zueiro, né, cara? Uhum. Eu conheci o álcool com, com 13 anos, cara. 13 anos eu tive tive meu primeiro como alcoólico, então eu bebia bem, bem legal, assim tal. E, e fui indo. Minha avó faleceu, aí eu parei mesmo total, assim, de, de igreja e tal. E eu fui, ter um, fui, fui me reencontrar com Deus, assim, com 18 para 19 anos. E foi um período curto, sim, que eu fiquei tipo um ano e meio, um ano e, um, ano, um ano e meio mais ou menos, tipo, nos caminhos ali. Foi o período que eu aprendi a tocar o instrumento e tal. E daí eu não tive força para continuar e acabei me desviando. Fiquei daí mais dois anos e pouco desviado, até que um dia, cara, foi não foi, é, não foi revelação, não foi, não foi nada assim, cara. Eu tava dentro do ônibus, indo trabalhar. E eu já tava namorando com a Lorena, né? Até na época. E, cara, me veio, tipo assim, até quando que você vai ficar, tipo, nessa patifaria? Foi, foi a palavra, assim. Você vai ficar nessa patifaria e tal, de... De querer viver do teu jeito, assim, né? E daí eu fui, fui. Daí eu toquei na noite, nesse período, toquei na noite. É, vim bailão. Me envolvi com um negócio de organizado, essas patifariadas de piazada e aí um dia eu cheguei e falei cara vou voltar para igreja do nada assim não, não teve nenhum fato não assim, teve né? nenhum fato tipo diferente assim não foi luz, um toque na rua, assim, não rua assim nada não não teve nem o... uma senhorinha não com te... dedinho tocando assim não teve, <laughs> não teve, o não teve tipo é, chuva que daí passou o carro e me jogou uma poça de água não teve nada assim não, tipo, não foi para uma bad vibes assim. não teve bad vibes Até Eu tava num momento bem bacana assim e, simplesmente, tipo... Então, foi aquela entender aí. É, eu acredito que foi, né, cara? Tudo aquilo que eu aprendi ao longo do, da infância, pré-adolescência, adolescência, por mais que eu tava fora, mas eu sempre sabia, era uma coisa que eu sempre... Cara, eu tava no, na, nas baladas e, tipo, às vezes eu tava lá, tava curtindo a música, tava tomando um gole, assim, curtindo a música e, tipo, assim, vinha uma coisa assim, falava assim, você tá ligado que aqui não é teu lugar, né? Você tá ligado que aqui não é pra você, e eu falo ah, para eu tipo, ia tipo, meio que ferver mais, mais. dava uma efeito. fervida maior, dava uma esquentada no, no carburador para tipo, <laughs> dar uma esquecida, mas sempre vinha, sempre vinha, tipo, essas coisas assim, tipo, cara, você tá nesse lugar, não é pra você. você, tá nesse lugar, não é pra você. E eu sempre tive uma, não é, não é medo, mas eu sempre tive uma. Uma palavra que minha mãe sempre falava, acredito que as mães falam muito, né? Minha mãe falava uma frase assim: ó, se você aprontar e você cair, você vai ficar lá, porque eu não vou me não vou mover nada para te tirar. Então eu sempre tive esse medo, medo assim. Né? Não me envolvi com as coisas erradas, que a galera tava se envolvendo na época, assim, muito por medo, tipo, daquilo que minha mãe falava, assim, sabe? Uhum. Tipo assim, de desonrar ela, assim. Eu tive muito medo de desonrar ela, mas aí tipo, a gente ia aprontandinha, aquela só, é como é que é? Apront, apronta, é, aprontando moderadamente, assim, tá? Só de leve, só. Só de leve, mas sempre tinha essa coisa assim, tipo, de, tipo cara, você tá ligado que aí que não é para você, né? Uhum. Quando eu cantava tipo em karaokê. Você tá ligado que aí não é o lugar que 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 eu te chamei para cantar, né? Tipo, essas coisas assim, uhum. sempre rolou comigo, assim. Aí em e 2003 eu voltei para Jesus. E nunca mais saí, cara. Tô até hoje. Graças a Deus, tô nesse caminho aí, já faz um, uma boa caminhada. Ah, desde então, manteve. É, desde então eu tô. Claro que conforme o, conforme o tempo vai passando e amadure... você vai amadurecendo, muitas coisas que você era meio que, tipo. Muito, você é, você cara, vai mudando bastante, né? A gente começa a aprender muito mais. Mas, coisa, né? cara, porque assim, até ontem o pastor tava pregando. É, e ele tava falando, né, cara? A gente tem que ser imitadores de Cristo, cara. A gente tem que morrer com Cristo. Se você morreu, cara, o teu eu não tem que, que dar a ordem, né, cara? É, é Cristo, né? E você tem que ser um representante dele na Terra. Então, tipo, fácil, não é fácil. Todo não, mundo é falho, dá as mancadas. Mas, cara, a gente tenta. O objetivo é ser imitador de Cristo, não, né? Mas... É, parecido com Cristo cada vez mais. E a gente vai seguindo, né? Vai seguindo, mas cara. É, Tem tá uns caras aí que dão umas, umas, umas espanadas, umas desviadas, né a gente vê que Deus vai falando mãe, tem a oportunidade que nem agora de dar uma chicotada no uhum. cara, daí é mais ou menos <laughs> assim. Aí assim. vai embora. E vai seguindo. Uhum. E assim que funciona. Mas é louco, cara, porque, uh, tipo, mano, é, é diferente, né, cara? Tipo, você tá muito tempo assim, você sente que você, não tá, você tá deslocado do do ambiente, né? Cara? Você é, sabe é desse, desse rolê? E, às vezes a galera é bem isso, mano. putz, o que eu tô fazendo aqui, cara? Porque eu me sei que não é o meu rolê, né, cara? É bem qual isso. que é o meu propósito, né, cara? É, você tem que entender o teu propósito, né? A hora que você entende qual que é o teu propósito, para que que você foi chamado, as coisas começam a fluir natural, hum. né, cara? Começa aí e desenvolver, né? Eu, eu fiz teologia, tal, tudo eu tinha um trabalho bem bacana é, com jovens continuo cara com... uhum. da mesma forma tipo eu não mudei entendeu eu continuo do mesmo jeito talvez eu não tenha ah, o status ou sei lá a patente o né o título mas cara eu continuo do mesmo jeito sim sabe e, e às vezes é, até melhor você não ter cara porque é, daí mesmo. tipo <laughs> é aquela barreira que às vezes é. tem tipo já já quebra já não existe aquela barreira entendeu então isso é muito da hora assim é, é, louco mesmo, cara. É massa. E mudou muito pra você que você veio de uma igreja... Não era tão tradicional a igreja que você tava, Mas tinha um pouco mais... Cara, eu peguei uma fase, assim... É, eu peguei uma fase é, que ela era tradicional, tradicionalíssima, assim, uhum. né? De, tipo assim, cara, não poder usar boné, né? Não poder entrar na igreja de boné, é... Tocar a oficina G3, Nossa, tipo, era, um era, pecado era, era. Era, tipo, pecado. Cara, tô, eu sou de uma época, cara, que tocar a Torre Forte do Voz à Verdade era, era proibido, cara. Nossa. Então, tipo, eu peguei bem essa, essa transição ali do. Do, do bem ri, rígido uhum. e do mais moderado, assim. O pessoal não queria também abrir muito, não? Daqui a pouco, foi... eu lembro que da época que, pô, era moleque. Falou assim: Ah, daqui a pouco vai ter guitarra, né? Você viu o chifre que tem na guitarra? Eu ficava pensando. Que cara, daqui é a, a pouco é, daqui apareceu, a né? pouco vai ter bateria na igreja. É, eu lembro exatamente. Porque é a, a galera usava um, tipo, um, um tan-tanzinho, um pandeiro, era tipo Isso podia, então, uma meia-lua. Mas, mais meia lua, mas tipo, cara, bateria, guitarra. Não... E eu lembro assim, cara, que a gente. Eu comecei a aprender a tocar num instrumento da igreja, né? Era uma tonan... um violão tonante e uma tonante Starlight. E eu lembro que, tipo assim, quando a gente ia numas igrejas de fora, os caras já tinham, tipo, uma Janine. Uhum. Aí tinha uns pedalzinho da Owner. Lembra dos pedal uhum. da Owner? Tinha Owner, tinha. É... Como é que era o nome daquela outra marca? Tinha uma outra marca, cara. Oliv... Olivetti. Não, Olivetti Putz, era, era a máquina de escrever. Eu sei que, cara, os caras já estavam, tipo... Bem mais avançado. Mas Bem mais avançado. Aí chegou a Zoom 505. Uhum. Tinha uns caras que tinham a Zoom 505. Acho que era meu tipo, sonho de consumo, meu A gente, moleque. tipo, o equipamento é, é, é. era o cabo, a guitarra, plugado numa caixa multiuso, é... numa <laughs> Watson ou numa Fran, multiuso. E devia multi teclado, baixo, tudo junto. Teclado, microfone, baixo <laughs> e mais <laughs> o playback o, o, tudo numa caixa assim já, já do... é, era tipo na verdade não cara, porque aquelas caixas corta total baixo o baixo não saía nada do baixo mas é. ia teclado saía depende do canal que ligava né? muito era, era muito tesso. era muito louco quando você ia e os caras usavam usavam o coros né era o Nossa. pedalzinho que os caras usava né era o coros o flanger né? Lá, né? o flanger e ah. para pra, pra as Pras para as músicas pusindo a É, é avivado e o Coros pros, pros hinos mais espirituais assim, é, era muito o... da hora cara. eu detestava os pedaços cara. Cara, eu, também... eu queria só os mas não deixava <laughs> eu, eu tipo, cara, eu ia eu, tipo assim, eu dava um jeito de ir lá na frente para ver o equipamento que os caras estavam usando uhum. eu, tipo, a minha, meu prazer tipo, era de ver o que, que os caras estavam usando, ó, quando você chegava nos lugares que você via que os caras estavam com ibanes Aí tinha os caras mais, umas igrejas maiores, né? Que os caras já tinham um marchão, já tinha uma Ibans. As igrejas que são, eram da sede, né? Eles é, a sede, volta. cara. A os caras já tinham os equipamentos muito massa, assim. Naquela época não tinha como tirar foto, não tinha essas coisas, né? Tinha isso, rolê, Você né? tem uma ideia? Cifra gospel, o único lugar que tinha aquelas revistinhas com cifra gospel era na Ponzi, o discos, lá na, na Rua Barbosa. Ah, tô ligado A gente tinha que, tipo, daqui ir pro centro. Pra conseguir uma revistinha tipo da Aline Barros, uhum. do Clever Lucas, pra poder ter um não, eu lembro... diferente pra você. É, o pessoal chegava tocar... assim: ó, oh, a gente quer tocar essa música. Tinha Eles davam dava as Club, músicas, emprestava tinha... o um CD, ou arrumava, emprestado, uma coisa assim. Daí a gente tinha que ir pra casa, pegar o violãozinho. É, vai revelar a idade, né, cara? Mas ainda. É, não... Era, mas era, esse o rolê, cara. É, eu que que casa, daí eu tinha que ir pra casa, daí o ensaio é eu sábado, sei lá, me dava no domingo, segunda-feira, me davam... Aí chegava sabadão lá, ó, eu ensaio sábado. Aí todo mundo tava assim, ó. Aí eu chegava e daí, aí, tirou a música, aí passa pra gente agora. Daí... Você tá com quantos anos agora? 37. 37? 33. É. Mas eu vou na igreja desde moleque, tipo, né? Tipo, é, falar. a mesma, eu e você são a mesma geração, a mesma geração. né? Ele já é aquele Oito. Piazinho que vinha, tipo, quando a gente estavam a tocar, aquele é, que, chega, que chega na bateria querendo é tocar exatamente. a bateria e <laughs> tal. É. Bateria. É. Piazinho do, Piazinho da, da bateria. Pra essa geração aí hoje tá tudo mais fácil né cara você quer não, o cara, não, tem tutorial ou, ou, no, no YouTube já percebeu que que hoje em dia tem menos interesse da, da piazada? porque ó, o sonho da adolescente era fazer uma bandinha aprender a tocar pensar na menininha lá com com violão ou, hoje em dia a piazada quer jogar videogame internet. os caras quer ser jogador de free fire uhum, é. De é. streamer de, o, mudou, de né? Fortnite é quer ser streamer né? quer ser YouTube Youtuber, streamer. É, é, mudou bastante, sim. A, até a questão não, né? da banda, eu, é, eu acho que é de vocês também, mas é, nossa nasceu da vontade de, de tocar junto, cara. Sim. Tipo, da galera, tipo, tocar. Aí o que, que a gente gostava? A gente gostava de Jesus, gostava de falar do amor de Jesus. Cara, vamos, vamos juntar o útil ao agradável, é, né? A gente tinha um rolê também que, pra gente, mano, a gente nunca tocava junto. Nos cultos, assim. Mas a gente, quando a gente se unia pra tocar, a gente, ah, vamos tocar, a gente ia lá e ensaiava por conta, assim. Era é. muito da hora. Aí a gente tinha uma cirurgia muito boa. Eu falei, cara, a gente tinha que rolar isso aqui, né? Daí a gente foi montando mais nisso, assim. Tipo, é. vamos tocar junto, que era da hora tocar junto. A gente não, gostava. não que a gente não gostasse, mas não era a mesma coisa, né? É. Não tinha a mesma, ou, a mesma ou, química, uh -huh, né? Às vezes o Elton me olhava e sabia exatamente o que, é. que ele queria fazer. Tal, assim, ele fazia tudo errado, mas. É, ele... é, é, um é o contrário. contrário. Mas isso aí vai muito da questão do entrosamento, né, sim, cara, mas é, é... É, Tipo, a galera, eu sempre falo isso. Que às vezes do jeito que você bate ali na, nas uhum. cordas, com a intensidade que você quer, se você tá entrosado com a galera que tá tocando com você, com a equipe. A que, pessoa né? já entende hoje a galera o que fala fazer. de equipe, né? Com a equipe que, que você tá tocando junto, cara, um já conjunto, sabe. Cara, como que quer subir, a sabe a hora que é pra descer, é a hora como que. Qual é o que é nome pra... do seu conjunto aí? O conjunto, <laughs> é. O conjunto da pastinha, né? É. Eu, eu tinha uma vontade de, de ser solista, né, cara? Do, do conjunto, né? é, mas nunca não deixaram. Nunca deixaram, né? Até porque eu não sabia <laughs> cantar, cara. E eu lembro que quando eu comecei a aprender a tocar, um amigo meu, ele falou, ele, ele já tocava assim desde criança. Ele falou assim para mim, cara, você só vai aprender a tocar legal, não que eu toque legal hoje, né? Eu ainda tô aprendendo ainda, Modesto, modesto. Mas só vai aprender a tocar legal a hora que você aprender a cantar também. Aí que eu desenvolvi o canto para poder para poder melhorar, tipo, a questão da, da, do tocar ali, né? Então, tipo. Mas isso aí é. é, é. Como diz, é resenha. Isso aqui, Manolo, o que, que é isso aqui? É, um brigadeirinho aqui. Olha só. Opa! Mandaram pro, pro os convidados? Mandaram. Eu, eu, deu uma viradinha que eu trouxe aqui, ó. Eu quero pedir até perdão. Mas olha, é. é um brigadeirinho gourmet. Vou mostrar aqui para câmera. aqui, é. o que nos mandou foi a Doce Vita. Então, se você quiser ali, a gente vai deixar ali no, nos comentários da página o telefone. Ali, você pode pedir seu Brigadeiro Gourmet. Isso aqui é pro nosso convidado. Aqui. Vou falar assim: vai um gordo lá, hoje lá. Estreia é, do programa, vai um gordão lá, vamos mandar um Brigadeiro pra ele. Um é, então, não, quatro. Quatro. quatro aí, então, aí, tá, acertou, acertou. Aí tá aí bonitinho. Aí vocês então, aí... atinge um coração do. O do... coração e o. A gente sabe, a gente também é. Meio widescreen aqui. É, widescreen. Eu não nego a raça. Uhum. É, mas a vantagem é a vantagem, não sei se vocês tomaram a vacina por comorbidade, não. não. Cara, eu, se eu falar o que aconteceu comigo, você não acredita. Em março, janeiro, eu procurei pra fazer tratamento, começar a tratamento pra emagrecer, né? Uhum. Aí comecei, comecei a tomar o um remédio e tal, e comecei a emagrecer. Aí o meu MC baixou. E eu não entro mais no grupo de comunidade. rapaz. Sério? <laughs> se eu tivesse esperado três meses, eu tinha tomado vacina. Eu não anos e anos e eu não precisava. Que quando, de... é, quando era o melhor quando momento de ser é, gordo... Quando a minha eu... vantagem era porque eu tava com MC40, eu baixei. Daí ó, agora o, eu entro fui mais no grupo. Um amigo meu mandou uma foto, né? Ele se vacinando. Ele falou, ó, primeira vez que gordo vai chegar primeiro em alguma coisa. <laughs> é, tipo isso. Tipo eu, isso. Eu, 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 eu me vacinei, né? Tomei a primeira dose. Por comorbidade. Mas você chegou a pegar também a Covid, né? Eu peguei eu peguei no final do ano. É, final do ano. A minha esposa pegou Essa também. A sua família pegou acho, também. É. Né? Não lembro ela se ela teve, pegou. O sintoma que ela teve foi. Foi tipo, ela perdeu o paladar. E o, não, o paladar não. O, o olfato, né? O olfato. E eu, cara, tive. Até não sei se, se tive ou não tive, né? Porque o meu, meu resultado deu negativo. Aí eu até o médico ainda falou, né? Que poderia ser o falso negativo. Teve toda, uhum. tinha é, tipo todo aquele solê, esquema né? lá, que se, é, se você fizer três dias depois, dá negativo. Se fizer... Tem um, um prazo lá uhum. que pode dar negativo. Eu tive bastante dor de garganta, assim, sabe? Mas daí agora, com a questão da comorbidade, né? Eu fui Sim. atrás do, do laudo, né? Aí fui ver. Aí vi que também ganhei, ganhei uns pezinhos. Na, na pandemia, né? E não, né? Meu IMC deu uma subida, né? Não foi igual ao teu, não. Os o, o deu... Não, né? mas eu. É, tipo, eu dei uma guardada, né? De... Reservando Sim. a energia. Mas eu também, é, começando esse tratamento aí, ela já até me passou algum medicamento também. Eu tô, eu, também tô e Cara, é, é osso, porque assim, a gente tá velho, né? Quando eu era moleque, tipo, 20 e poucos anos, quando eu começava a engordar, cara, duas semanas ali você perdia é. peso pra caramba. Agora não perde mais. Não. Você, eu cheguei nos, eu cheguei nos 40, né? E dos 40 para frente, a tendência do homem é, é né? diminuir o hormônio, diminuir nas uhum. coisas. Então, você perder peso é bem mais difícil, né? Que a médica falou pra mim: falou assim, ó, cara, eu, eu vou te receitar aqui e tal. Fez, fez, pediu uns exames, até tô pra fazer esses exames aí. Mas ela falou assim, cara, por mais que você faça, tipo, uma dieta, faça um exercício e tal, você vai perder uma média de 20, 25 quilos e ainda você vai continuar obeso. É. Porque o tamanho que você tá, você ainda vai continuar obeso. Então, quem é que nem ela falou, é, indicaria para você uma, uma bariátrica e tal. Aí vem todo o processo É, ali, eu tô tentando né? fugir da baleia é, A ideia é essa, né, cara No primeiro momento mas é se não rolar, vai Tentar que... o processo Processo natural é. né? Aí depois Mas eu tomei uma chamada da minha médica Porque eu fui, daí eu tinha perdido bastante peso já Mas daí eu achei, eu queria ter perdido mais né? Dela falou assim Mas você tá errado nas suas expectativas você Tá bom, tá ótimo O que você perdeu, né Porque assim, quanto tempo você levou pra engordar tudo isso? Sim, é. Então, agora você vai emagrecer em um mês? Não é? Assim? 15, 15 anos engordando uh -huh. Que é, quer é perder uh -huh. em 15 uh -huh. dias. Uh -huh. não, uh -huh. não, Na verdade, o, a gente vai ficar triste. A é conta assim, fecha. Porque o quanto a gente investiu em cascaria, lanche. Ah, mas é bom, bem. né? Eu, eu, até isso eu falei pra médica, cara. Eu falei assim, mas a carne eu vou poder comer? Churrasco e tal? Eu falei, não, carne você pode. à vontade. Só é, tirar porque, aquela é, capela gordura, gordura. É gordura e tal. É e... só não fazer picante. Nem sei por que a gente chegou nesse assunto, né? Porque é tem gordo, de... é de gordo, Porque tem gordo, cara, gordo, a gente né, é Não, verdade. a gente tá falando do nosso patrocinador aqui. Uhum. Ah, é verdade, é verdade. cara. Obrigadinho. <laughs> brigadeirinho, vou, então, vou contar. daqui a pouco. Então, aproveitar o gancho do patrocinador, porque tem, tem uns patrocinadores pro programa, João? Temos. Você tá pensando oh, aqui, temos patrocinadores. Aí, aí. Gente, agora, é agora eu... eu não vai vai <laughs> oh, Agora eu vi uhum. Não tem a propaganda, você quer só Não, você fala, depois a gente só Pode ser, pode ser. Então, nós tá chegando aqui em Tamandaré, a gente sempre foi refém de internet ruim, né? Então, Tamandaré. na nossa região, aqui, internet, você conhece a internet. Bem. Aí agora, nos últimos dias, tá começando a vir algumas empresas e tal, e, e veio a OneTech também agora aqui para Tamandaré, é a melhor internet de avaliação no Paraná. Então, a gente já tá aqui no estúdio, já tá com essa internet, então vocês podem ver a transmissão aí e tudo mais, você tudo com com a internet deles. Então, então tá bom. chegando aqui na Dalames, estou patrocinando também o, o programa aqui, né? Então, é... da hora, mano. Fibra ótica? Fibra, fibra ótica. Fibra... Então, e... a, a Unitec tem planos de até 500 MB, né? Oba, a partir de, o menor plano deles você ganha é 200 MB, daí 200, 300 e 500 MB. Então, uma internet é. de alta velocidade. E o melhor, O atendimento deles é muito bom, né? O que a gente sofre muito com tem as empresas. É um É isso. A K a internet esquece, mano. Esquece que o cara não responde, o cara não. Final de semana. E é... agora, pô, né? a gente tá falando de pandemia. Quanta gente trabalhando em casa, né? Então a galera, todo mundo trabalhando em casa, a galera que trabalha né, com atendimento. Trabalha sábado e domingo, né, mano? daí chega sábado e domingo. Se não tem internet, o cara não trabalha, mano. Então, entre em contato lá com eles. A gente vai soltar um comercialzinho pra vocês, rapidão, aí, pra vocês conhecerem um pouquinho. Entre em contato lá, a gente tá recomendando muito assim eles, porque tá da hora o, o serviço deles, o atendimento. E o atendimento. E chegou o Almirante Tamandaré, tá o melhor rápido. sinal de internet do Paraná. A OneTech garante até 500 MB de velocidade aí na sua casa. Assine já a sua! Três sete nove sete zero oitocentos One Tech. Gente conectando gente. E é isso aí, galera. Se você quiser também patrocinar aqui o o podcast, né? Você também pode entrar em contato com a gente aqui na parte do TN também e vem patrocinar, vem anunciar com a gente que também a gente tá aberto aí a, a todo mundo aí, né? Como é que vai, é? Ser, como é que vai ser a programação? Se é toda sexta? Toda sexta-feira, sexta a princípio, toda sexta-feira, nós teremos mais programações aqui no TN, né? Na, na programação, então programa de esportes vai voltar, o Boa Noite André, que já era um programa consolidado, vai voltar na quinta-feira, né? Valeu. E tem mais alguns parceiros que estão Tentando, estão pensando, estão analisando já e, e, e até uma novidade aqui Vou aproveitar falando A gente claro, abriu agora no, no TN exclusivo. É, é exclusivo, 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 cor, exclusivo. É exclusivo Exclusivo Nós abrimos esse ano a possibilidade De criadores de conteúdo aqui Então se você tem interesse Ter seu programa aqui no TN Nós temos a estrutura O modelo aí, você também tem Possibilidade de ter seu programa aqui no Tavaneira tá Notícias então, mande mensagem lá na nossa página, veja a questão de valores, questão do, de dias lá, tenho certeza que a gente vai fazer uma boa parceria. E eu pergunto pro Marcelo se tá Pode provado. Caro, cara, cara. Provado aí o, as estruturas aí, tá? Curtiu? Cara, muito bacana, cara. Curti é, bastante. Recomendado aí. Tá, Mascaro rec... recomenda. Reco Recomendadíssimo. <laughs> Essa é a <uma> garantia. É, <laughs> isso aí, cara. E como é que tá as participações, eu A galera tá participando aí, mandando. Oh, o... até agora a gente, a gente só tá vendo o pessoal ao vivo. Eu até vou dar boa noite para algumas pessoas que estão aqui. Manda boa noite pra galera aí. O Rodrigo Santana está nos acompanhando, a Giovana, também a Andressa, o Marcos Davi também está nos acompanhando aqui online. Um abraço para vocês. Pessoal, se tiver alguma pergunta, quer mandar um abraço para alguém, às vezes é aniversário de alguém também, tem possibilidade aí. Tá aberto aí no chat, é só mandar pra gente. É, aí, aí, galera, com a gente e manda pergunta pro celão aí. É, isso aí. É. <laughs> O Celão que tem, já respondeu, mas é, eu queria falar: essa caneca aqui é só para bonito, cara. Não tem uma, então, água, cara, um negócio, tem, a gente tem, vai ficar tem. três horas falando e não oh, vai oh, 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 não vai oh, ter oh, um. Então, um... O, o lanche tá atrasado, o lanche tá, tá atrasado, atrasado. Eu tô esperando, né? É, e... até falando. Eu não sei se vocês viram essa semana deu maior polêmica do, do Cristiano Ronaldo, né? Vocês viram Ah, né? cara, cara tomar água, não a galera, a galera, a galera que vai, que vai abrir para comentar aí. Os caras ficam me zoando, você viu? que Fizeram até uma figurinha, né? O A cara, né? Diz que eu tudo eu falo A cara, né? Então. a cara, eu vi o Cristiano Ronaldo. <laughs> Fazendo desfeita. Nós que somos gordos, nós repudiamos. É né? por você Fazendo desfeita, ah, a desfeita. raiz. Patrocina oh, nós aí. Patrocina ó. nós. Não vamos tirar, vamos tirar Não, o próximo. Vamos tirar o. Jogador, Jogador raiz. raiz... Não, não dispensa, né? Não. Cara. Apesar que eles gostam mais... Cara, de... jogador é. raiz, cara. Eu, cachaça, jogar, eu jogava... eu vou... Não, não, eu vou lembrar agora. A gente jogava, cara, nos campinhos aí, juntava a piazada. É... Não sei se vocês chegaram nessa... a viver essa época, que era valer medalha. Jogar valendo medalha e a coca. Era uma pipoteca, medalha cara. e uma coca, né? Pipoteca. Não, medalha, pipocé, mano pipoteca A coca, da mano, dava briga, cara. O negócio valer coca tava abrindo. Cara, a gente fazia muito. Tinha um campinho de areia lá no gramado, lá, cara, que a gente fazia uns torneios lá. Vale medalha e é a Coca-Cola gelada. Né? Uhum. Era, era um mérito para arrancar o tampão do dedo, né? Não, cara, era final de era, cara, era final campo de, de areia. Arrancou o tampão do dedo, sangrou a ponta do dedo, cata um punhado de areia ó, já dá uma estancada <laughs> e ó, vai para cima <laughs> de novo. Era assim que funcionava. Jogava, é, é. né? Durante a semana era horrível colocar o tênis, né? E cara, o sport, a pessoa gente... de chinela a semana inteira daí. Ficava <laughs> triste era machucar o joelho. Porque você machucava o joelho, daí, beleza, no um dia você jogava, porque tava quente. Só que daí depois ele esfriava, daí ficava. Aí Respondeu você não conseguia. Aí você não conseguia jogar no outro dia. Daí a gente ficava bravo. porra, cara, você me derrubou, me machucou, agora eu vou ficar dois dias sem jogar. A... Os caras falavam bravo, não porque se machucar, mas porque ia ficar dois dias sem poder jogar, porque depois ah, o joelho porque... ficava ruim, né? Uau. É muito. <laughs> E o Mascar já falou que é atleticano, né, cara E. Ah, Sofre atacando, muito com o Atlético? Cara. Ou não, nem tanto? Ultimamente eu tá sofrendo dele. muito. Saudade do Thiago Nunes ou não? Nem, nem tanto. É, o meu primo lá de São Paulo falou que a caneca ah. TN aí é Thiago Nunes. Mandar um abraço pro Wagner. Aí, Wagner. Corintiano. É da... Nós temos um grupo lá só dos primos, né? Os primos. Aí a galera daqui é atleticano, a galera de lá é corintiano. Cara, é resenha de futebol, tipo, o dia inteiro, cara. dia inteiro, cara. A gente só fala, é só resenha de futebol, cara. Tirando sarro, quando a gente tá numa fase que, né? Tá boa, Deporável. né? Tá é... boa pra gente? Sim, tá boa pra gente. Eu não posso dizer o mesmo. Então, tipo, a gente tem essa, essa resenha, o Sem Clubismo também, é, é uma resenha. Parece... Tinha que fazer aquele, aquele grupo lá, é atleticanos, cara. Os pais só estão atleticando. Tem um Corinthiano no grupo lá. A gente, a gente montou lá por causa do programa e tal, pra aumentar uhum. com a galera e comentando. Aí acabou que só entra os atleticanos, cara. Daí a gente Mas vai. Mas por que será, né, cara? Não sei o é. sei que acontece. Os paranísos não entraram, os coxabolos é não entraram. Uma, Ó, a gente, né? a gente tava, tava entrando em contato com o e tal, pra trazer pro programa e tal. Cara, dificuldade, os caras não querem conversar sobre futebol mais. Não sei o que aconteceu os com cara o Paraná. Os estão assistindo o playoff da NBA, Cap, se tem uma ideia. <laughs> já desistiram, Ou o, o cara... João é um paranista que desistiu. Eu, eu, eu sou um cara... Eu fui paranista lá até os meus 11, 12 anos, porque meu pai era paranista, né? Eu acompanhei ele no jogo, nos dois jogos que fui o estádio parana Paraná perdeu, então eu já comecei a ver como é que ia é ser a dinâmica. É. Eu, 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 eu virei corintiano, né? Que é, na, na época do, dos pontos corridos ainda, né? Na época do Tevez... É. Uhum. Então foi. Desde então faz. Desistiu, tu... falou. Desisto. Aí desistiu. desistiu do esporte. Não, é. Tipo eu, isso. Eu virei corintiano. Depois desistiu, do ah, é, desistiu, desistiu do esporte. Desistiu do esporte. Pelo menos eu, eu tive um pouco de alegria aí é. no começo. Ah, não, deu uma década, realmente. O Corinthians tava ganhando bastante. Brasileiro, principalmente, né? Cara, futebol, ele. Ele é legal que, tipo com quem sabe brincar e tal levar assim. levar para esse lado porque tem gente que tipo cara ignorância, leva o futebol como é uma uma religião um fanatismo e acaba tipo se tornando doente porque daí uhum. você não não brinca você você fica deprimido né cara? quando o time tá numa draga né cara o cara fica deprimido né? o bacana é, pelo menos a galera que eu que eu convivo assim com coxa branca paranista, corintianos paulino a gente, cara, sempre teve uma resenha muito bacana assim, cara. Tipo, o dia que o Atlético perde, eu já tô preparado para receber a zoeira da galera, e os caras também sabem, cara, que a hora que o time deles perde, cara, eu vou zoar também. Então, tipo, é muito é muito isso, assim, cara. Mas essa muito... é a graça, né? Isso é, é, é o bacana, né? É a brincadeira sadia, usar, É, hoje em né? dia, é que nem os caras falam, né? É, os caras falam... Com o Bolsonaro, rapaz. Deixa Nas resenhas, hoje... <laughs> os caras falam, né, cara? Hoje, jogador tem nome composto, né, cara? É Bruno Sim. Henrique, é Marcos Guilherme, é João Henrique, é... É muito firula. É muito... Antigamente, o que que era? Era cabeça, era careca, um era... Cabeção. Era buiu, era, era tipo... Era um, raiz era um outro. Era um... O maior da história. Pelé. <laughs> Pelé, garrincha. Uhum. Né? Tantos é tudo... outros assim. Hoje em dia não, cara. Hoje em dia o cara tem um apelido. Zico, né? O cara vai lá e fala: Eu não quero mais ser chamado pelo apelido, eu quero que você chame o meu nome. Aí tem, que nem tem o São Paulo, que tem. Acho que tem cinco Thiago, quatro Thiago, alguma não, o coisa, Poxa, ano tipo. passado que tinha uns 300 Mateus lá. Mateus. e assim vai. Daí. Daí complica, né? É que hoje dia... Mas não vamos falar de polarização, porque senão daí já vão querer levar para outro caminho a conversa. É, vai. Vai entrar é. política... Deus, vamos entrar vai... na Vamos continuar no momento. Nesse Os caras estão tentando assim. ativar o Bolsonaro que vive em mim, é, não... mas não vai. Não Nós temos um imitador do Bolsonaro aqui. Quem que imita? Ai, quem é que imita o Bolsonaro? Eu não vou imitar aquele maluco? Sai para lá, João! <laughs> Brincadeira que sadia. <laughs> Quer ver o. Quer ver o. Ah, imita aí, cara. Põe lá no mascara que eu imito. Aí, ó. Aí, bonitinha. Imitou quem? O, o Bolsonaro? O que que... Pode ser, pode ser. Ela tomou a vacina? É, nessa, frescura, a vacina é frescura, vacina é frescura! Por que não, porque eu não tomou cloroquina? Não. Resolve! Vamos <laughs> começar a xingar, já, ali. Brincadeira, ó. Brincadeira, cancelou. só dia aí, pessoal. nós estamos não, não, não. com uma pessoa assistindo agora. Não desliga, nem Não, não desliguem. Não desliguem, né? É, não, não fiquem bravos. Levem na zoeira, né? É, que faz parte, né? Brincadeira, é, ó, a gente ó, tá, dando esse que tá falando dos do jogadores, né? Eu acho que hoje em dia, boa parte dos jogadores eles querem levar uma vida, digamos, de, de uma personalidade da mídia. Já perdeu o foco só no, no futebol, né? Uhum. Então com quem que eu... Muita eu vi uma entrevista, portanto, cara, sobre né? é isso. Viraram artistas, né? porque Mas é mudou, foi uma entrevista do Thiago Nunes pro Ale Oliveira, se não me engano. Que ele falou disso, cara, que ele, ele tinha uma outra visão. E quando ele foi pro Corinthians, ele começou a ver, cara, que os caras, eles não são só jogadores. Eles são jogadores, eles são influenciadores, eles são... Tipo, eles estão... Oh, o que aconteceu lá com o Avelar, né? Foi com o Daniel Avelar que aconteceu agora, né? A questão do racismo É, lá que ele, no... joga, ele CS, joga CS, lá... né? Beleza, eu também joga o CS E joga com o argentino Cara, os argentinos são complicados cara. Porque assim, ele só sabe xingar os brasileiros E o, todos os xingamentos do argentino para os brasileiros É com conotação racista Todos E só xinga o brasileiro com conotação racista Aí beleza, a gente se irrita o que, que a, Qual que é a tática que normalmente a galera faz? Não, precisa, não xingar eles Para xingar eles é fácil, só ofender o Maradona né? Os caras ofendem o Maradona Os caras ficam muito bravos Aí, mas aquela coisa, tem gente que sabe levar, mano, no jogo você vai lá e muta o cara e acabou, entendeu? Não Sim. precisa você ficar se estressando. dele foi xingar, querer retrucar e acabou sendo, usando uma expressão racista, daí deu ruim, cara. E daí como viralizou, né? Daí quando eles falaram, pô, ia ficar ruim pra imagem, acabou dispensando ele. Então, é complicado, né? A gente entende que até uma das cobranças que tinha dentro da plataforma de stream é que... que assim, como eles faziam isso, cobravam muito os brasileiros por não ter... Outras palavras que eram proibidas, né? Uhum. Mas não, não eram proibidas as palavras racistas dos argentinos é, com relação aos brasileiros, né? Então tinha umas cobranças, assim, sabe? Tipo, então tinha é um meio termo é, para os Meio que passava pano para os caras, entendeu? Umas paradas assim. É, hein? é, tenso, porque daí, mano, e pô, rolou esse negócio aí, cara. Mas assim, ele errou, foi lá pediu desculpa e tudo mais. Mas, cara, não dá, né? 2021. Uhum. Putz, é. né, é, é, e hoje em dia nada passa. É, hoje mais. a, a, a tá, tá, galera fala é, as complicado. pautas né são hum, muitas é. pautas né cara então tipo é, é complicado cara a gente tá vivendo um mundo polarizado é bom por um por um lado tipo que as pessoas estão se engajando mais principalmente com a política né cara isso é eu vejo com bons olhos isso porque as pessoas estão se entendendo mais mas por outro lado começa a gente começa a ficar preocupado porque as pessoas começam, começam a ver a torcida né cara então galera eu torço pro time pro lado tal e eu torço pro lado tal não importa o que aquele cara faça eu vou defender ele, não importa. É, a polarização ela não é boa para nada, né? Assim. Então, mas a, a questão se assim, quando as pessoas estão se engajando, putz, eu, eu quero entender mais a política. Eu quero cobrar meu, cara, você vai entrar para cobrar o teu representante, não para você defender. Cara, o que que você está fazendo? Que você vai votar na situação um, no projeto tal? Você está votando o quê? Tipo, isso é bom, que a galera começar a entender e ir para esse lado da política. Agora, é quando começa esse negócio, de... é, é, virou um fan -clube, é, né? é, clube É isso é. é isso, ah, o engajamento tudo. é bom nisso que o Elton falou, né? Pra galera saber o que tá acontecendo e cobrar, né? A partir do momento que o pessoal usa isso daí só pra defender... É complicado. Então, assim, eu vejo... Cara, pô, antigamente a gente é mais velho, a gente votou as primeiras... A gente entendeu, Eu lembro de alguns, assim, mas, cara, tem lembro, época que eu votei que eu não lembro que eu votei, mano. Você votava cara, que você depois, chegava duas semanas ou oh, quem que você votou? Cara, você lembrava de tipo, presidente, governador, os outros... É, os outros sempre passavam uhum. meio que... Hoje em que, dia não, cara. É, geralmente, né, com certeza. É, alguém te dava um papelzinho, uhum. ó, bota nesse número Ou alguém aqui. Alguém pedia, oh, esse cara eu conheço. Lembro que eu, ia, eu lembro que eu ia muito no, no que minha mãe falava pra mim. Uhum. Minha mãe tinha um contato, né? Minha mãe trabalhou no Caíque ali muitos uhum. anos, né? Se aposentou até. E ela tinha um contato com uma galera, assim, vereador e tal. Então, ela sempre falava assim, ó... Voto em fulano. Eu sempre eu sempre ia na da minha mãe, assim. Mesmo depois de né, de, de adulto. Mas justamente por isso, sim, cara. Por não. Até a galera sempre falava, cara, o que que são por que, que você não se filia um partido? Por que você não vai pra, essa, pra esse lado? Cara, não, não me vejo, cara, tipo, né, nessa linha, né, cara? Mas é importante você entender pelo menos, né? Não se envolver, mas sim. É, é o que entender. assim. A gente eu também não tenho intenção em cargo eletivo assim, não não o João não, quer não, ser prefeito, o né? O João quer. Não, o projeto dele. Eu até é... brincava que para mim tinha que ser de sou, deputado. Não, <laughs> não, não pode não já. Eu para <laughs> mim eu seria de deputado para cima, brincando assim, mas eu não tenho interesse realmente assim. Mas o a, a só que cara, a política envolve tá em tudo, né? Cara, então se a gente não se envolve, fosse... não entende, é. cara. É complicado. Então é, é importante a gente saber, debater e tudo mais. Mas assim, cara, bem isso. Você ter, não, não você ter, ter a sua clube. representatividade, né? Sim. até né, É importante. Questão, mas cara, não, é importante. É, não é minha área, assim. Eu sempre não. penso em ir para um outro lado, assim. Aí, que nem na questão vereador, deputado, eu sempre ia no que minha mãe falava para mim: ó, vai nesse aqui, porque esse aqui trabalha para, tipo assim, o nosso bairro, por exemplo. So Vai uhum. com esse aqui. Então eu sempre ia. Mas depois nem lembrava. Tipo, ah, nem, lembro nem lembra. que... Ninguém que você votou. Ah, votei no que minha mãe falou pra mim. Tipo, oh, piada da mamãe, ser, né? piadinha é, da mamãe. Pergunta eu... pra minha mãe. Pergunta pra minha mãe. Eu tipo, sempre Você falou que você eu lembrei de um evento que a gente fez, cara. Acho que foi o primeiro evento que eu tô aqui com você, esse pá. Foi lá no Elton Dalk, que, que daí rolou umas priticagens eu lembro que você ficou. Nossa, dia, cara Aqui, primeira, Tipo, você ficou muito de cara que não, não, que, não, isso aí Não, era. não, não era isso aí um evento, foi cara. o Eu lembro Eu lembro, desse eu lembro que o Guigo tocou, foi mó da hora Cara, cara. É, foi nós que organizamos cara Foi, é, foi O nome era Tamandarém em Adoração Primeiro Tamandarém em Adoração Nós fizemos lá Aí, tipo, eu já tava Já tava envolvido com a galera da música Eu lembro uhum. que eu levei vocês Galera do Passe Livre Nova Prole Aliados com Deus, Guico Fontoura. Cara, foi uma galera, assim. E eu lembro que. É, eu, você com certeza tá falando da cena que eu fiquei sentado na escada. Eu fui conversar com você, tava pistola, muito, assim, muito. tipo, indignado. Porque os caras, tipo. Era tipo era um evento tipo de banda, cara. Pra de gente adoração. Tipo, fazer adoração e tal. Um já meteu uma lojinha na entrada. <laughs> Aí, tipo. É, cortar as bandas para tipo ficar tipo apresentando tipo político e nem era nem não era nem político do nosso do no, da nossa Exatamente cidade sim. né cara não era dos não era nem os nossos políticos cara eu fiquei muito muito de cara assim só que cara e dessa época assim, cara eu acho é, tem muita gente cara que que lembra daquele dia e cara é, quem tava nos bastidores lembra dessa dessa cena minha braba e uhum. tal mas quem tava no evento em si, cara, lembra da galera tocando, lembra da presença de Deus. Não, foi muito da hora o evento, cara. Foi muito da hora, assim. Eu lembro bem, assim, tipo, foi muito bacana mesmo. Não lembro. É porque Falou a gente das jogando... vigílias, nós fazíamos vigília na... A vigília foi lá no... Na Quadrangular. Lá no... A gente fazia Alto Pinheiro, as vigílias né? no Alto Pinheiro. Todo último sábado do mês a gente fazia as vigílias. Até a galera que que até hoje cara tipo você esses dias atrás é, nesses é, como é que é TBT né uhum. no TBT eu postei uma foto assim cara de uma vigília assim cara nunca fazia muito tipo geralmente quando você posta alguma coisa séria assim tal não tem um engajamento igual quando você posta uma zoeira uhum. né uhum. a zoeira eu fiz o meme lá vocês viram lá o meme no Instagram não, não lá acho, tipo não, não, em, do violão do violão lá da, do violão tipo deu sei lá em quatro horas deu 3 mil visualizações, comentário, tal, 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 tal. Às vezes você posta um negócio sério, tem duas curtidas, um comentário, tem quatro, cinco visualizações. E eu lembro que no dia que eu postei uma foto no TBT da vigília, cara, cara meu WhatsApp, meu Instagram e meu Facebook, cara, uma bombou, cara, de gente. Ô, oh, cara, que saudade daquele tempo, que saudade. Hoje a gente entende que a realidade é outra, a gente não conseguiria fazer algo, né? Não, não por causa da pandemia, até. Se não tivesse a pandemia. Mas por questão de barulho, por questão de, de tudo isso, né, cara? Que hoje é bem mais complicado. Você hoje teria que fazer num lugar, tipo, retirado, bem retirado, né? assim. Mas, cara, foi, foi um tempo muito legal, assim. E a galera, tipo, sempre lembra, cara, com, com carinho. Uhum. Lembra com amor daquele tempo, né, cara? Muita, muito testemunho legal, assim, tipo, cara, eu tava tava perdido. Tem, tem um testemunho, cara, de um cara que há uns tempos atrás eu encontrei com ele. E ele me falou assim, cara, eu tava ali nos bares ali do, do, do São Jorge, eu tava indo embora já meio cozido, e eu ouvi aquele barulho, cara. E eu falei assim, cara, uma hora da manhã, uma sonzeira. Porque os bares também faziam o barulho, Sim. né? Só que ninguém ia reclamar no bar, né, cara? Não reclamar na igreja, né? Porque daí na igreja a, a gente, gente não... não, pode não... Retrucar, né? A gente não é. retrocava e tal. Mas, enfim, e esse cara, ele fala assim, cara, que naquele dia ele pegou e entrou, e foi lá e chegou na igreja e tal naquele dia Deus falou com ele hoje o cara é cooperador numa igreja desde aquele tempo ele voltou para os caminhos e tipo nunca mais se perdeu no caminho de Jesus né voltou para a igreja então tipo cara são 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 legados né cara Sim. que tipo é, deixa assim eu acho que nem a gente falou no começo de denominação e tal ali não cara a gente fazia uma cara tinha era todo mundo Os... vocês que eram da aba uhum. galera vinha de Campo Largo cara participar das vigílias presbiteriana renovada de Colombo vinha tipo cara era de tudo quanto era lugar Batista Independente é... era muito legal era muito da hora, muito da hora. eu fui eu não lembro quantos que a gente foi eu lembro de a gente tocar em uma não se foi uma ou duas que a gente foi não lembro agora mas tipo a gente sempre ouvia falar né Daí, eu lembro que você falou, vai ter rolar vigília. Você falou, ah, bora, É, logo cara. quando a gente ficou, ficou amigo, eu já fiz o convite, cara. Vem. Uhum. Daí vocês fizeram lá o... Mandaram aí adoração com a gente. Depois foi na vigília. É, foi, foi essa ordem. É. A gente tocou, você tocou algumas depois vezes Depois teve o Festival TN, Festival TN, né? A gente tocou, acho que em três festivais TN. Acho que foi. É, dois na dois Aba na e um na Templo ah, das Águias. Isso. O primeiro que a gente tocou foi no Templo das Águias. Aí, cara... É um tempo, assim, que foi muito bacana, assim. Foi bem da hora. E, e falando dessa pegada aí, qual, qual foi a situação mais mais engraçada que aconteceu de tocar, assim, uma, ou uma fria que vocês foram? Você lembra? De ah, fria! De é o que mais <laughs> Nossa, tem, né, cara? fria, teve um monte, assim, tipo... Cara, teve uma vez que a gente foi uma igreja e a gente chegou, a gente montou os equipamentos e tal. Cara, e a gente... Vocês sabem o que eu vou dizer assim: a gente sempre teve um, o respeito de, de entender o ambiente que a gente estava, uhum. né? É, primeiro, que é uma igreja, Show. opa, chegou a, chegou a redonda, Sim, senhor, pode, continuar. pode continuar. A gente tinha, a gente tinha esse, esse respeito de procurar entender o ambiente que a gente estava, né? e a gente sempre chegava. Se apresentava para quem não conhecia a gente e tal, perguntava: ó, onde que vocês querem que a gente fique, onde que vocês querem que a gente monte. Entendi e Entender a liturgia também, entender a liturgia. E a gente tava numa igreja que a gente chegou. É, onde que a gente pode montar? Ah, pode montar, tipo, me deram um espaço pra gente montar as coisas assim e tal. E a gente foi montar. Aí na hora que nós montando, nós estávamos montando, chegou um rapaz e falou: cara, vocês não vão poder montar aí, porque aí é bem o caminho que o pastor passa por aqui não pode ter nada aqui nesse tipo um, tinha que deixar o corredor livre né não não sem problema tal tiramos acomodamos lá tal aí a gente sempre perguntava qual, quanto tempo tipo você quanto tempo vocês vocês vão dar pra gente tal como é que vai funcionar ó cara fique tranquilo uma hora eu lembro que foi tipo uma hora uma hora e quinze mais ou menos esse aí que o cara tinha dado de espaço pra gente aí a gente tinha a questão da liturgia a gente começava com com os hinos mais, mais avivado ali, né? Que a galera fala avivado e depois a gente vinha vindo até para che chegar no momento da, da palavra, tá no momento de adoração. E eu lembro, cara, que a gente tinha feito, sei lá, 23 minutos, cara, a segunda, segunda música, que era Eu Sou Livre, lá do David Keelan. Quando a gente tava acabando, assim, os caras mutaram os nossos microfones. E já entrou o cara com o microfone sem fio. O já falou: oh, agora. não deram sinal. Não. não deram nada. Deu... 23 <laughs> minutos, mais ou menos. Falou: Ó, e tal. Glória a Deus. Então vamos passar a palavra pro, pro pregador. O cara era um. Eu não sei qual a, a nacionalidade dele. Mas eu lembro que o cara era uma mistura de francês com português. Que ninguém entendia nada de nada. E o cara, cara, ficou falando, cara. Três horas falando, cara. Eu já perdi a benção. Já na hora que o cara cortou, né? <laughs> Se, é, é, que eu, é que eu sou um cara muito, muito educado, eu... assim, sabe? Porque a minha vontade era de pegar minhas coisas lá e ir embora, sabe? Uhum. Então, tipo, essa foi uma delas, né? Mas, cara, teve várias, várias Mano, situações. Teve uma que a gente foi tocar parecido, que daí a gente chegou, deu os caras, era, era pra gente fazer louvor de palavra. Então, tipo, beleza, né? Vamos mandar ver. Quiser comer, mas com vontade. Tirou a câmera de mim. Aí, o né? que que rolou? Aí, era fazer louvor e palavra. Só que daí a galera foi lá, fez, foi um grupo de dança, e dançava as três músicas. Aí a igreja local tocou umas músicas. Aí eu cheguei e perguntei, tá, mas até que horas que vai? Quando for me entregar, até que horas que vai? Eu falei, ó, oh, é até nove e meia, tem que entregar... Nove vinte e cinco você tem que entregar pro pastor, né? Tipo, só que era tipo nove e cinco, nove dez, coisa assim. É nove e dez. Eu falei. Não, não, não e palavra. Eu falei, não, e, e, beleza? Não, não, e detalhe, a gente tocou duas obrigado, e então, e, como? e nesse dia, tipo, a gente estava tipo, recém na, na turnê do lançamento do CD. A gente levou nossa bateria, nosso instrumento. então botou som, botou tudo, daí, tipo assim: a banda da igreja usou nossas coisas. <laughs> tocou mais tempo do que a gente. A gente teve o maior trabalho aquele dia também, né? E fora festival. Que... Foi mais trabalho para desmontar e desmontar do uhum. que pra tocar Passou mais tempo, com certeza. A gente passou mais tempo montando, desmontando. Ou aqueles festival né, que o, o pessoal entupia de banda, né, cara? Que é horrível, né? Tipo. Eu até comentei com o Elton. último, o, o, quando a gente tava na frente do ministério, que a gente fazia algum evento, a gente já entendia assim, ó. Vamos tentar, no máximo, duas bandas, né? A gente, a, mas a gente tentava honrar a banda que vinha. A gente chamava É, quando a gente eventos... começou a fazer os eventos lá na igreja, lá, que a gente fazia, a gente só trazia uma só. Daí eu deixava os caras ali pra fazer o louvor e palavra, vontade, assim. Porque daí o cara tinha tempo pra fazer. Faz como ele achar melhor. Então fica bem mais tranquilo, assim, né? Que é assim, cara, pô, o, o eu sei que o cara quer fazer o evento, ele quer. Tipo, vamos dizer assim, ao grosso modo, né? Aparecer pra galera, fazer com tem ter bastante gente. Mas, cara, você já toca na tua igreja todo final de semana, né, mano? Então, quando vem os caras, deixa os caras. Cara, seja abençoado também, né? Então, rola disso também. Mas é. Tem umas resenhas muito loucas, cara, de um local que a gente vai tocar, a coisa que a gente vai fazer. Uh, já aconteceu de você chegar <laughs> numa igreja, você preparar um repertório, você acabando. Chegar lá e ver que é totalmente diferente. O avião e foi no... muito. A gente recebeu um convite para tocar no, numa igreja e o... a gente preparou as músicas quando a gente chegou lá, porque se assim, não tinha passado o nome, a gente viu que era uma, uma igreja de assembleia, né? Daí a gente já falou, ó, daí a gente descobriu que era aniversário do círculo de oração das irmãs ainda por cima, e a gente era pop rock. não falou... sei por que, que chamaram a gente. <laughs> Falei, cara, o que a gente faz agora? <laughs> a gente é já entrou não. em algumas dessas. É uma igreja bem tradicional assim, daí, gente... mano do céu, o que a gente tá fazendo aqui? A gente já entrou em algumas, né? Essa foi uma das, cara, mas, tipo, não, mas cara, teve que mais várias teve, situações, cara. e quer ver, cara, a situação que deixava a gente feliz, assim, cara, é quando, é... a gente, a gente nunca cobrou, né, uhum. pra, patar nos lugares e tal, e às vezes, cara, a gente chegava em alguns lugares, parecia que a gente tava fazendo um favor pros caras, tipo, uma obrigação, os caras, tipo, de cara feia, cara, tipo assim, cara, não fui eu que me ofereci pra vir, cara. vocês que me convidaram, cara. E aí, tipo assim, cara, a gente ficava muito feliz, cara, quando a gente recebia um tratamento, tipo, ô, oh, cara, tem uma coca ali pra vocês. Uhum. Às vezes nem era uma coca, mas, ó, oh, tem uma água gelada ali, Sim. ó. Uhum. Do lado de né, Atenção, né? Cuidado, é, um assim, negócio né? assim, sabe? Tipo assim, dentro desse segmento, cara, você não. Quem, quem tá nesse segmento querendo ser popstar já tá com a visão errada. Uhum. Eu acho que já tem que ir por. Ah, é outra vibe. Ó, oh, cortes aí, ó. Marcelo disse que é, quem. É, é quer ser estrela, vai, vai tocar no manda. Vou, vou te cancelar e volta. Tá? É, vamos, vamos lá e tal. Seja, seja cancelado. É tipo isso. Né? Como vou, ser cancelado? Vou até colocar coisa na boca para não falar. Não, não. Tem mais participação? Né? Chegou alguma coisa? Ah, eu, participar, é, eu, eu, vamos agradecer. Ó, tem mais gente aqui online acompanhando. Um abraço pro Pastor Ezequiel. Um abração, Ana Ezequiel. Maria Domingues, minha mãe. A Angela Santana. Já começou a... o nepotismo. A Magali Vaz <laughs> e a Adriane Vieira. Olha, o é nepotismo, nepotismo, nepotismo aqui, não. né? Queremos agradecer vocês que estão nos acompanhando. É só a primeiro, pessoal. Estão perguntando aqui se a pizza tá, tá dura. Não, tá, tá top. Tá boa? Ah, tá top é a pizza. A gente só não vai falar porque ainda não estão nos patrocinando. É, quem quiser Mas patrocinar, é... ó, fica à vontade, a gente anuncia vocês é aqui. Ó, pizzarias da região aí, ó. Fica à vontade. Se quiserem patrocinar aí, ó, esse programa top. Aí já vai ser divulgado aí, ó. É, tá vendo, ó? É dica, Até a caixa não tem, pa... não. Tem nada, uhum. não tem patrocinador. É, é... é assim, né? A gente mandou um bilhetinho, ó. Quer anúncio? Daí troca a ideia aí com nós e entra. A gente anuncia. <risos> <risos> anuncia aqui, ó. Anuncia aqui. Ele é sucesso. É, e aí a gente vai, vai seguindo aí. É isso aí, cara. Foi da hora. Fazer uma, uma, uma carga conversar com você. Pra valer só no, naqueles grupos, né? Agora no grupo Marcelão também, e o do Cartola, como é que tá no Cartola? Cara, os caras até vão me zoar aqui. A gente tem um grupo do Cartola também, uma liga lá do Cartola, lá com os primos lá, e os caras, todo ano, quando chega ali na vigésima rodada, eu já desisti já, cara, porque eu já não tenho cara... dinheiro para comprar jogador, já tô com tipo 60 cartoletas, essas <laughs> coisas né? eu desestalo Cartola estalo de novo é tipo de novo trono é esperança o que acontece comigo eu esqueço é, de uma, é um tipo um sentimento de amor e ódio cara Cartola que nessa cara essa semana eu... essa rodada agora eu fiquei muito de cara teve uns quatro jogadores que eu coloquei que nem jogar jogou Nossa. Você não eu coloquei, o... coloquei o... não eu coloquei reserva mas os reservas negativaram nossa, é total. O Kaiser negativou. Não, mas eu vou colocar o Kaiser também. É, coloquei no Cara, cara. Coloquei... essa coloco... é a última que morreu. É vou colocar né? os caras do Flamengo, mano. E, e você é clubista na hora de escalar? Cara, hoje eu sou menos, cara. Hoje eu não sou mais. Eu, eu cara... sou menos, mas, cara. Os dois primeiros anos que eu participei de Cartola, é, cara, era o time do Atlético, do... tá explicado. Por era que... o time do Atlético <laughs> todo ali, sabe? Hoje não, hoje. Até vou, até vou mostrar aqui, cara, cara, eu coloquei só o Abner o... do Atlético essa vez. Deixa não eu ver, até é eu assim. vou, pra não dizer bobagem aqui. Meu capitão é o Thiago Heleno, que não dá pra não ser o Thiago Heleno, né? Ah, cara? mas você vai colocar o capitão no zagueiro, cara? O que, que tem? Coloca o centroavante, ó. Eu, cara, eu ia colocar o Pedro ou o Bruno Henrique. Ah, os caras vão me dar uma cartão. aula de cartola agora. Aí eu fui lá e coloquei o Pedro. Não quis colocar o Bruno Henrique. O Bruno Henrique fez 25 pontos. Aqui, ó. <laughs> tinha Thiago 30. Heleno e Babi, do Atlético, só. O Babi não jogou. Não, não. Na, pra próxima agora de, ah, pra na próxima? de domingo. Eu não, não escalei. Já escalei, Escala já Já só. escalei, que deu, eu já fico olhando, né? Quem sai, quem não sai. Coloquei não tem, o Cássio não no gol. Não, não tem. Coloquei o Cássio no Ah, Aí você tá pedindo. Aí o, o Cássio. Não, já linchando. tem uma dica de cartoleiro cara Mas é, é que se você for analisar, da... é Fluminense Corinthians, cara. O, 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 não, o cara histórico, tem pontuado... cara. O Corinthians sempre tem, tem, tem um melhor histórico contra o Fluminense, né? Um cara que tem pontuado bem é o de goleiro. O Santos não sei se pontuou bem, agora não via pontuação, mas é o, aquele Daniel do Internacional. O, tinha um outro goleiro que estava pontuando bem. O Volpe também, de vez em quando, pontua bem. É que eu né? As duas primeiras rodadas estavam igual o Atlético, cara. As duas primeiras rodadas eu era líder do, do negócio. Agora, Agora já tô lá é em líder. oitavo, nono. A gente aprendeu. Com... A tendência é piorar. Eu já tô com 95 cartoletas já. Eu tô e... com 120, tô bem. Eu tô com 95, então, tipo, meu time tem que ser de moderado Para médio. Meio de tabela, né? Complicado, cara. E, e não sei como é que vocês fazem, mas vocês ficam bravo quando o jogador, tipo, vai mal na rodada? Tipo, cara, eu te coloquei pra você fazer gol, sabe? Não, não é bravo vai? não fica, só depois eu fico pensando 10 vezes que ele de novo, né? Cara? Ah, eu fico de cara, <laughs> eu fico de cara. Ano passado eu tava fazendo, aí eu lembro que o Thiago Galhardo se colocava, ele pontuava um monte, né? Dele, sei que jogo que ele foi lá, ele foi. Eu falei, ah, vou colocar ele, eu coloquei ele capitão, e foi expulso, cara. Nossa, eu coloquei, tava com a rodada do, que o Piazão do Flamengo fez, os gols de bicicleta, fez 24 pontos. Eu coloquei ele, aí eu falei, não, cara, esse Piazão não vai jogar. Coloquei ele na reserva, aí eu fui, tirei ele da reserva, tirei ele e ele foi lá e foi o Nossa. maior pontuador da rodada. Não, o, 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 <laughs> o, cara, o cara tem que ter tempo, né? Ficar vendo resenha. Ah, não, tem não, que não, ficar não, vendo é. lá. É, tem dica, os caras querem que você dica, pague mano. 50 ah, para é ser é pró. Louco, isso é louco, mano. É gato mestre, não sei o que. Ah, não. Pô, é sei mais não. Que, o, que, que um serviço de stream, hein, cara? Eu, fico mais, eu vou mais pelo que meus primos fazem ali no, no, nos cartola deles ali, porque, pelo que eles falam no grupo lá. A gente tem a mania lá, né? Até o Pedrão. Um abraço aí, Pedro. É, sempre manda notícia de quem tá fora, quem se machucou e tal. A gente tem a mania de perguntar a fonte, né? Qual a fonte? Né? <laughs> Qual a fonte, né? Esse dia eu mandei uma foto do, da arena, né? Ele mandou fonte, daí o Pinterest, né? Que é aquele aplicativo de foto lá. Então, tipo, eu tô indo mais nessa linha, assim. Eu dou uma dou uma pescoceada no que eles estão fazendo e vou meio que no embalo. Tá, tá certo. É. Ah, que da hora. Marcelão, acho que é isso, mano. Tem mais perguntas aí? Pessoal, é a hora é agora. É hora agora, vamos manda as perguntas. É isso aí, cara. Pergunta Você aí. Você mandou pro, pro pessoal no grupo lá também não mandei, nem vi. Mandei, mandei. O grupo, pessoal isso. também, o tímido, tô grupo oh, é aprovado, né? Meu primo lá, o Wagner, lá de Sampa, lá, falou assim, ó. Vamos ver o time dele pra não escalar igual. É uma boa, olha, é uma boa, é uma boa né? né? Dica de Aí o outro já aí, falou: ó. o tá no cartola? Ele não, Poxa não tá no cartola, cara. Não tá Tava cartola. empatando agora. Aí, Guarani, o Vasco né? também não tá no cartola, né? Nem o Vasco O cano. Ele Ei, deu o um cano no cartola. Quem não tá também o, é o, o Cruzeiro também não tá. O Cruzeiro também não tá, cara. Uit, o Paraná vi. também não e tá. Botafogo. Que então. triste, cara. Vamos ele fazer podia, a música do Chaves. B, né? <laughs> tá louco. A gente fez acompanhar a série, ó. Não, aí você vai falar com esses caras assim, os caras, é, é eu só que tô acompanhando a Euro, tô acompanhando, não acompanho a Copa América, né, mas estão acompanhando a Euro, né, porque os caras... Eu tô né? acompanhando os dois. Ah, tem que acompanhar. Só que hoje eu não vi nada da Euro, mas também assisto a Copa América, assisto a Série B. Acho pra... que hoje não teve jogo da Euro, né? Teve hoje, eu tava no final, se não me engano, era hoje, começo. Primeiro jogo das oitavas era hoje. Aí eu sempre acompanho a Série B também quando dá, só se Série C que daí eu, eu me nego, né. Aí eu prefiro quando voltar, ir ali no Recanto Tricolor, assistir um jogo do combate, é. ou lá perto o do Pilarzinho, lá, né? no o Pilarzinho, o Pilarzinho o Cajinho, ou lá no bairro Alto lá, assistir o Trieste. É. Melhor do que. Isso, é é. Isso aí, é. pessoal. Mais alguma coisa tem mano? Perguntas tá aí? Perguntas aí? Vou conferir aqui. Deixa tem eu mostrar alguma... que é a saideira. Deixa uma comer à vontade que tá Ele tá acabulado. Ele tá aqui, vou fechar aqui pro. Então é isso aí, pessoal. Galera, eu quero agradecer a todo mundo aí que participou, que mandou mensagem pra gente aí, os primos do, Mar do Mascara lá de, de São Paulo, lá, toda má sorte pro Corinthians, tô brincando. Pode. Não, pode, pode não <laughs> brinca não, é. pode ser, é, é. pode ser mesmo, manda. Não, precisa nem desejar má sorte, não. Né? o time já... Não, viu. não, pode ficar tranquilo que esse ano o Corinthians vai. Vai. O vai não é né? porque ou, menos, a, a, vai. aquele ano que ele caiu foi 2008, né? Uh, depois mudou a história do Corinthians. Então, é, olha, pessoal. O Corinthians falando. Então, esse ano cai. É, eles, eles, na verdade, eles vão. Às vezes precisa dar uma sacudida pra diretoria se espertar. O Paulinho tá, tá vindo, assim. né? O Paulinho. Bem, né? Eles estão querendo trazer o Guerreiro, né? A busca mas... do Bi, né? O, o pessoal o tá, Bira tá... Bira o pessoal já tá trazendo os aposentados aí fica difícil. É, tô é tô vira do B da B. Da Série B. É, o, o, o Corinthians não tem um histórico bom de. Palmeiras é B da Série B, o Corinthians ainda é só campeão, daí né? eles é. querem igualar o Palmeiras. É. Que tem que melhorar aí o retrospecto. Então é isso assim, aí, galera. Semana que vem a gente tem mais. A gente, não, a gente vai divulgando aí os convidados das próximas semanas. Semana que vem vai rolar também a programação aqui do TN também. É, boa noite. Vai rolar, não sei se vai rolar já o programa de esportes. Na segunda? Não, a gente, não tem Acho certeza. que ainda não. Mas o Boa Noite do vai ter semana que vem e também vai ter o podcast na sexta. Então aproveita aí. Então entra em contato com a gente também. Participa mais também. Quiser anunciar também, manda mensagem pra gente. Dinheiro é pra trocar podcast. pra cantar um louvor, velho. Tô sem o tô sem violão. Eu ia trazer. Eu acho que vou levar meu violãozinho lá. Próximo a gente faz um. Opa, fazemos. Certeza. Quando vocês me convidarem de novo ah, pra, tá. Já tá convidado. Já tá aqui. Uhum. Aí a gente faz um prosa e viola. Sim, é disso é. e a galera que também quiser, pô, traz tra tra tal pessoa, pô, conversa com tal ta pessoa que vai ser legal, pô, manda também pra gente ali no. Não, Pode sim, mandar então. nos comentários ou também na, na, na mensagem da página. A gente entra em contato e conversa. Cara, aqui vai ser um ambiente democrático, vai conversar com todo mundo, dependente de ideologia, religião. Pô, a gente falou de várias tá. coisas, ah, né? Sim, é, né, Porque é ideia, assim. o negócio é trocar ideia mesmo foi bem na resenha mesmo então foi vai ser vai ser essa, essa vibe de a gente trocar uma ideia ah, mesmo é. e dar risada e é, Não, é bem aquele negócio do papo de, entre amigos né quando você se Sim. reúne aquela... baita amigos é o é, Neto agora é o, é o programa do Neto é o Curitiano é, é o baita né, amigos é vocês estão é de é sacanagem baita jogador os de sacanagem é, é, é complicado. Complicado. então mas cara cara mais uma vez cara, muito obrigado por, por tudo palavras vendo, por agradecer aí cara o convite, né, até fiquei, Eu até falei pro Elton, né, falei, cara, vocês divulgaram ali, cara, parece que o cara é um investidor do mercado financeiro, um coach, né, tal, aí chega o cara lá, falei, cara, é só resenha, né, ele falou, não, não, cara, é isso que a gente quer mesmo, Fique tranquilo, não quero agradecer também a todo mundo aí que que comentou ali, mandei nos grupos ali que eu participo. Vai ter gente que vai ver depois É, também. galera ver depois também. Vai ter os cortes. Vai ter né? os, os cortes. cortes. Aí, pô, os cortes polêmicos. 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 É, agradecer o convite, cara. Queria também já aproveitar, a gente falou de, de bastante, né, da, da minha caminhada cristã. Aproveitar daqui e deixar um, deixar um convite aí pra galera de Tamandaré. É, no domingo agora, seguindo todos os protocolos, né, de de como é que fala protocolos de saúde, saúde sanitários, sanitários né nós estaremos lá no Bode Neve Almirante Tamandaré Rua Frei Mauro com o lançamento do livro do nosso pastor pastor Alberto mandar um abraço pro pastor aí tem cuidado da nossa vida aí tem sido um pai para gente né e ele vai lançar o livro dele nesse ah, eu, desse pastor domingo Alberto, pastor Alberto queremos você aqui pastor quem Albert, é o pai já... o nome já. do já. livro dele ele pode tempo. até vir aí fazer Sim, uma resenha faz um, do livro um, aí. Um, apresentar o livro, presente. né? Então, queria agradecer a todo mundo que compartilhou aí. Mandar um abraço para para geral. geral. Isso aí, galera. Então, isso aí, Manolo. E vamos comer essa de pizza aí. Isso aí, pessoal. Boa noite pra vocês. Até semana que vem, se sem Deus permitir. Conversamos aí. Até a próxima. Valeu, valeu. Até, até mais. Olha lá, que bonita.